Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, aqui quem fala é o Tim Gomes, direto aqui de Lolé, Algarve, Portugal, e hoje estou aqui mais uma vez para gravar um vídeo para o canal do Tim Gomes, e desta vez com o aniversário do meu irmão Sandro Gomes. Então tá aqui uma surpresa de um bolo, né, que vocês vão ver aqui conosco. Vai estar aqui seguindo os bastidores deste aniversário conosco. É um aniversário simples, planejado de última hora, porque nós trabalhamos todos durante o dia e só agora, já à noite, depois do trabalho, é que estamos aqui comemorando este aniversário do Sandro. É um bolo simples, comprei, né? E vamos aqui fazer essa confraternização em família. Nossa família aqui, agradeço a todo o canal de Tim e a nossa família aqui. Então, o Sandro está completando 34 anos hoje. É uma data muito importante, né, para todos nós da família e para ele também. E para todos vocês que estão aí do outro lado da tela, que completa mais um ano de existência, que colhe mais uma rosa no jardim da existência. Temos que agradecer, né, os momentos que já vivemos, os anos que já passamos. Então vamos aqui fazer essa, cortar este bolo. Só temos mesmo o bolo, não temos assim muitas coisas, porque foi espumante também. Temos também só um espumante. Vocês vão estar acompanhando nós aqui nesses bastidores. O Cristóvão Lu está aqui sentado também, de dar lá um olá pro pessoal, Cristóvão. Nós estamos à vontade, porque não foi assim uma festa programada, não temos assim convidados, já é tarde, e é isso aí. Espero que vocês gostem aí, dá lá um like, daí aí os parabéns ao Sandro Gomes, que também tem um canal. Este bolo, eu não sei bem do que é, mas parece que é de ananás, ou seja, abacaxi. Aqui tá uns brigadeiros, tipo uns beijinhos. Brigadeiro não, né, pessoal? Que brigadeiro é de chocolate. Parece aqui uns beijinhos, que tá aqui coberto com coco. E depois você sabe dizer mais alguma coisa sobre este bolo, Sandro? Que você encomendou aqui a confeiteira. Cheio de abacaxi com coco. E ela ficou à vontade para fazer o design do bolo. Pois é, então ele disse que é um recheio de abacaxi com coco. Parece muito apetitoso. E vamos cortar este bolo aqui e vamos compartilhar com vocês aí esse momento maravilhoso. Aqui está, pessoal, o Sandro cortando este bolo maravilhoso. Olha lá que delícia de bolo. São este tipo de bolo alto, né? Tem que ter uma ciência para cortar. Primeira etapa concluída para a comida. Bandinho, seu pedaço. Estou já com ele. Vamos sentar aí para comer aqui na mesa. Aqui estão eles. O Cristóvão Luiz, que adora bolo. Né, Cristóvão? Senta, Cristóvão. Aqui está o Sandro Gomes, que é o aniversariante. O que que você tem a agradecer, Sandro, neste dia? Agradeço esse momento da nossa família aqui e agora vamos comer, tá bem? Obrigado aí a todos e todas e até o próximo vídeo. Tchau. Então, um agradecimento que ele está fazendo aí a todos da família e para todos vocês aí que são nossos seguidores, que vocês vêm aí nos prestigiando aí o nosso canal, né, na simplicidade, mas que deixa lá o seu like, o seu comentário. Então isso é muito importante para nós. E ele está compartilhando esse momento maravilhoso aqui também com os seguidores, tanto os meus quanto os deles, porque nós às vezes fazemos vídeos juntos e isso é muito gratificante para nós todos. Então, pessoal, até o próximo vídeo. Tchau.